Oh, que fofinho, like, super smack. Específico. Tem o Voltron no chão. Como assim? Eu quero dizer que a gente pode... Claramente não está funcionando. Vamos pensar. Manda! Você tem alguma ideia melhor? Vale a pena tentar. Que... Por que os terráqueos nunca param de reclamar? O bicho vai pegar! Ah, que nojo! Toma isso! Restanta Smafu de Desmo. Eu já tô cheio disso. Não gosto de todo mundo vasculhando a minha. Estimativa de danos colaterais sugere um apressado. Mais tarde. Tá bom.
Any stuff to test for the test. Oh, we shoot. Got it. Okay, you're coming. Ray and I, here we are.